pessoal, tudo bem com vocês? Como vocês viram, eu acabei de dar banho na Yasmin porque eu preciso ir na farmácia, gente, comprar um monte de coisinhas, shampoo, condicionador, coisinhas para os bebês, porque tudo que eu tenho aqui tá no fim. Então eu vou levar a Yasmin comigo, tô dando banho nela porque agora com esse friozinho é melhor dar banho bem cedo nas crianças. Então eu separei esse macacãozinho aqui para colocar nela, que é um macacãozinho assim que não é muito de frio, mas nem muito de calor, porque apesar do friozinho, tem um solzinho bem gostoso lá fora, né? Mas pra criancinha tá friozinho. Vou colocar por baixo esse bodezinho, separei essa fraldinha e as coisinhas que eu vou usar pra passar nela. Então agora eu vou buscar a princesinha pra gente trocar. Gente, já tô aqui com a Yasmin, acabou dormindo, acho que o banho é tão relaxante que ela dorme, gente. Bom, vou colocar esse bodezinho nela, que eu acho uma gracinha. Agora o que eu tava pensando aqui é que eu não tenho nenhum lacinho assim, eu gosto de tiarinha, né, gente? E eu não tenho nenhuma tiarinha azul marinho pra colocar nela. Eu tenho lacinhos, depois eu vou mostrar pra vocês os lacinhos que eu separei, que eu acho que combinam com essa roupinha. E menininha, você não acorda nem pra tomar banho, né? Que soninho! Melhor coisa que tem, gente, é bebezinho quando é novinho assim, porque dorme bastante, né? Deixa eu tirar essa toalha aqui de baixo. Vou colocar a fraldinha dela, né? Vamos colocar a fraldinha nesse bebê. Vem, princesa. Eu vou lá na farmácia que eu tô precisando comprar umas coisinhas, condicionador, shampoo, acabou tudo, gente, preciso comprar. Porque não tem coisa mais gostosa que um bebezinho bem cheirosinho, né, Yasmin? Acorda pra falar com a mamãe, minha princesa. Você não vai acordar? Seca o cabelinho. Com esse clima a gente precisa tomar muito cuidado porque as crianças se resfriam facilmente. Eu preciso também comprar uns remedinhos, shampoozinho, xaropinho para as crianças, né? Remedinho para febre, porque nessa época agora que tá frio é bem complicado, né, gente? Então, eu vou pentear o cabelinho dela, porque senão seca tudo torto. E aí já viu, né? O cabelinho da Yasmin é bem delicadinho. Ai, que bonitinha. Ai, meu Deus, que coisa mais rica da mamãe. Ela é a coisa mais rica da mamãe, hein, Yasmin? Gente, eu vou com o meu marido na farmácia, então eu vou mostrar uma parte do caminho, se der eu filmo um pouquinho lá na farmácia, porque tá complicado agora por conta dessa pandemia, não sei se eles vão deixar filmar, mas eu vou tentar, tá bom? E aí eu mostro pra vocês. Eu nunca coloquei esse macacãozinho na Yasmin, vamos ver como é que vai ficar. Eu acho que ela vai ficar linda, eu adoro bebezinho de macacão. E só no inverno, né, gente, que dá pra gente usar, porque no verão eu gosto de usar muito body. Ai, eu amo criancinha de body, fica com as perninhas de fora, fica tão fofinho, mas ainda tá bem friozinho, não dá pra usar só body, não. Senão essa menininha vai ficar com muito frio. Ai, que linda que ela ficou. Ai. Olha que coisa mais linda! Que princesinha mais linda! Ó, eu separei pra colocar no cabelinho dela esses dois lacinhos, ó, cheio de coraçãozinho. Opa, deixa eu ver aqui. Ó, tá vendo? Ele é bem pequenininho, cheio de coraçãozinho. E separei também essa aqui, tiarinha. Não sei se vai ficar bonitinho, mas eu acho que... É, eu acho que isso aqui vai ficar mais bonitinho do que um lacinho só aqui, né, gente? Então, eu vou colocar o lacinho. Vamos ver se fica melhor assim. Vocês sabem que lacinho tem o lado certo de colocar, gente? O lado que fica mais caidinho é o lado certo. Esse bebezinho tá com um cheirinho tão gostoso. Será que as titias estão sentindo o cheirinho de bebê lá do outro lado, Yasmin? Ó, o lado certo dessa tiarinha é esse lado aqui. Então, eu gosto de colocar assim de ladinho, acho que fica mais charmosinho. Ai, gente, olha isso, que coisa mais linda! Ai, meu Deus, que paixão da mamãe! Pronto, agora eu vou colocar ela lá no bebê conforto para levar pro carro. Pronto, pessoal, já coloquei a Yasmin aqui no bebê conforto, daqui a pouquinho eu vou levar ela pro carro. Só que antes eu quero dizer uma coisa pra vocês. Quem me segue lá no meu Instagram viu que eu fiz uma brincadeira perguntando qual item aqui do quartinho dos bebês eu vendi. Porque eu vendi um item aqui e muita gente acertou, falando que era o mini berço. Isso mesmo, gente, foi o mini berço, aqui ficava o mini berço e eu vendi porque eu vou colocar aqui uma caminha para menina reborn que vai chegar, que é a Maria Isabelle. Então já deixei esse espaço aqui e tô pesquisando o que eu vou comprar para colocar ela. Acho que vai ficar bem legal aí nesse espaço. E assim chegar, eu mostro tudo para vocês, tá bom? Agora eu vou pegar essa menininha aqui e vou levar pro carro. Pessoal, acabei de chegar da farmácia, a Yasmin foi dormindo e voltou dormindo, gente, que belezinha, né? Então eu vou aproveitar que ela tá dormindo, vou ali fazer um tetezinho pra ela, depois eu vou colocar um pijaminha nela, porque eu acho que ela já vai agora dormir direto a noite inteira, só vai acordar na hora de trocar e de tomar o leitinho. Então esse foi o vídeo de hoje, eu espero que vocês tenham gostado, se vocês gostaram me ajude a compartilhar, eu vou adorar. Muito obrigada, um beijo bem grande e até o próximo vídeo. Tchau! Psiu, vamos ficar quietinho, senão ela acorda e aí já viu, né? Vou ter que fazer uma mamadeira com ela no colo. Bom, pessoal, eu quero lembrar vocês que bebê reborn é arte e arte a gente não pode dar banho. Isso aqui é tudo uma brincadeirinha no mundo da imaginação. Se você gostou desse vídeo, me ajude a compartilhar e a divulgar a arte reborn. E se você quiser me seguir no Instagram, é Dinha Reborns Oficial. Será um prazer te receber lá. Um beijo bem grande e até o próximo vídeo. Tchau!